Depois atira a placa. Só pra... Tá filmando já? Já. Já? Tá. Tá. Estamos com o nosso amigo Pedro. Grande martelinho. Pedro Neto. Essa chave? O nome dessa cola aí? Essa... A repuxadeira, aumentar aqui, né? Depois eu edito. Eu tava pensando em botar um fundo musical. É? Eu tô filmando aí, ó. Tô puxando aleatoriamente que depois eu dou. Se quiser dar um clique, beleza.